Cuidado. Ou, tá transportando a mãe não, hein? Até mais, motorista. Cuidado aí, ó. A gente não vai deixar esse barato não, tá maluco? A gente não vai deixar esse barato não, tá maluco?
Ô motorista, vai mais devagar aí, ô, senão vai matar na atitude aqui, filho. Vai devagar, meu. Tem criança no ônibus aqui. Ei, motorista, parece que não tirou carteira, não. Você não tá carregando sua mãe, não. Opa, tudo bom? E aí, Mutu, tá fugindo da rota, é? Ô, oh, valeu, motor. E aí, tudo bem?
Epa, que absurdo. Ô motorista, vai mais devagar aí, senão vai matar nós tudo aqui, filho. Ô motorista, para o ônibus, mano, vou descer. A gente não vai deixar esse barato não, tá maluco? Vai devagar aí, cara. Ô, tá maluco? Ô motorista, pisa devagar no freio. E aí, motor, beleza? Motorista, você comprou carteira? Foi? Não, vai devagar.